galera, aqui fala é da Teixeira, a da Borinha. E hoje vamos falar mais uma vez sobre lançamentos de filmes. E hoje, finalmente, um filme brasileiro. No dia 26 de dezembro, será lançado no cinema Parque Você, o filme Minha Mãe é uma Peça 3. Depois do sucesso como apresentadora de TV, Dona Hermínia, representada pelo ator Paulo Gustavo, está de volta agora com o título de vovó. Graças à gravidez de Marceline, representada pela atriz Mariana Xavier. Os problemas e reclamações são marca registrada de Dona Hermínia, que continua nessa nova fase de sua vida, com a direção de Suzana Garcia. Vamos ver o trailer? Mas é que se inscreva no canal se ainda não é inscrito e deixe seu like. E créditos para o site adorocinema.com. Valeu! Dona Hermínia está de volta. Me vê uma mão desse aqui pra soltar o intestino, menino. Uma mãozinha, mais alguma coisa? Me vê uma banana também. Uma banana prende, a senhora não tá querendo soltar? Não, eu quero equilibrar. Eu como um pedacinho do mamão, dou uma bicada na banana, ficou excelente depois pra poder sair na rua, que eu sou desarranjada, garoto. Mas agora a família cresceu. Marcelina, minha filha, por que eu não conheço seu namorado ainda? É porque eu tô com ele há 3 meses. Ué, minha filha, então se você conhece o cara há 3 meses e tá grávida há 3 meses, você deu pro cara no primeiro dia, minha filha. Tomou um picolé, pelo menos, antes de dar pra ele, Marcelina. E você nem imagina do que ela é capaz. Iesa, como é que você tá transando? Eu não tô transando? Que merda é essa? Não posso fazer nada. Vai ser ruim pra nossa relação você transar ou não transar, Iesa. A gente vai ficar sem assunto, vai se distanciar. Bota isso na sua cabeça. Gente, o que você quer que eu faça? Eu quero que você não transe. Que aí você não transa, não transa, fica tudo organizado em família. Olha aqui, ó. Primeiro exercício é o seguinte. O bebê engasgou, parou de respirar. Como é que resolve? Ó, tapinha nas costas. Não, isso aí você explodiu o pulmão da criança, né? Isso. Aqui, ó, pega o sabonete agora. Que, ó, matou a criança, apneia? Foi confuso, mas rolou. Rolou, mas não temos ser humano, né? Tamo aí com o Frankenstein. Queria saber mais sobre o parto ecológico. Que ecológico, Marcelinha, que você não é ecológica? Eu, hein? Ficar horas no banho? Marcelinha, ficar horas no banho, doutora? Bobeou, tem rio aí que secou por causa de Marcelina. Sai fora, você é tudo menos ecológica. Vambora, como é que tá isso? E as surpresas não param por aí. Eu vou casar. Eu perdi o pedaço da fissão. Eu tô muito orgulhosa, meu filho, de você estar seguindo o caminho do amor. Só que seu filho arranjou uma sogra pra lá de arrogante. Olha lá como é que ela fica, lá. Igual o Mickey na porta do castelo dando tchau. Ó. Dá tchau pra desgraçada, gente. Quer vinho, amor? Por favor, querida. Esse é o copo do vinho? É que o copo do vinho é o copo que vira o vinho, assim, ó. Você virou o vinho, virou o copo do vinho. Caso aberto. Pergunta mais sobre a vida de Marcelina. Se convida pra ir na casa dela, vai. E quando é que a gente vai poder conhecer o apartamentinho de vocês? Caso aberto, ansioso. Mas mãe também tem vida. E Dona Hermínia vai tentar se divertir sem os filhos. Tô doida nesse príncipe real. Já pensou se ele me pedisse em casamento? Deixa de ser ridícula, Dona Luz. Um príncipe desse olha pra você, não te pede casamento, não. Ele pede um suco. Pergunta se a charrete dele tá pronta. Tá aqui, Dona Luz, Elvis Presley. Nossa. Maravilhoso. O que é esse aqui? Não conheço. Ai! Minha mãe é uma peça 3. What's this doing here? Pô, essa menina questiona tudo, né? Ela não questiona esse cabelo dela, não, ridículo, de 2 andares. Não sabe se você quer ser crespo ou se quer ser lisa, confundindo a gente. Sai fora, igual um poodle. Sem noção, ainda bem que não fala português. Até logo, vai a merda. Tchau, querida. Vai a merda. Deixa eu ir. Dezembro nos cinemas.